2018. Tanto junto a hoy nos tiene un elenco tremendo que vamos a conversar con otro. Nos imprime Don Miguel Huder. Buen tarde, oyente Rafa. Buen tarde, feliz año a Turena. Sí, y dos nos tiene Angelo Leidens. Buen tarde, oyente Rafa. Buen tarde, Rafa. Buen tarde, Turena. Sí, y last but not least, Rubén Suriel. Cuenta tu vida. Lo que es bueno es que no me no ha dado una buena ainda, buen año. Y lo mejor de perspectiva, tampoco todo. Sí, precis. Sí, caballeros, nos ha terminado un año y tenemos un basta punto con Turena con vraagteken, question marks en de cabeza con nuestra reacción. Y naturalmente, el siguiente día, un vida de seguir normalmente. Não, mas nós temos uma fecha sobre isso, então está bom para nós. Pensa agora, ok, essa aqui está a nossa situação, com o nosso bairro de Irlanda. Nós prometemos que temos um internacional agora aqui, nossa Irlanda com algum desenvolvimento. Já, portava a Irlanda para cozinhar boa assim, mas né? De repente, em 2018, não é essa com flor de repente assim, né? Por exemplo, lá em Irã. Irã, generalmente, escucha de un país que está ya está bastante progresivo en su está avanzar económicamente te como te entiende que no entonces económicamente estable no ambos saco por ejemplo de parte más urbano siempre tiene lag camino no está participar manera lo que desea de una economía normal, pero si de una otra parte, pero es que en el caso de Irán, es que de parte sí, que Atlanta, tanto hace basta protesta, basta hasta muerto, ¿no? Acá hay, o de represión. Caballeros, ¿no? ¿Vos reflexión sobre el primer Iron Man de 2018? Rubén. ¿A mí? Rubén, ¿a qué banda? Rubén. Bom, perspectiva, não, um coisa que eu reflexo, a Machar e o Ajé, agora nós estávamos a base da Rap Up 2017, está com nós tomar roupa e tempo na Corsol para tomar decisão. Então, eu vou reparar com coisa que o cardinal está até te enviar uma generação. Se você vai entender a questão de petróleo, então, eu vou falar nós 30 anos depois com o Shell Abatibel, também na Visa. E a trove de Pito tem ainda, não é, não sabe preciso que direção nós trabalhamos, uma geração, 30 anos. Ah, e ainda, de uma maneira ou outra, tem a sociedade, não tem um segurança de que está sucedendo. Então tem a fona em si, para o que betreff fuel, fossil fuel, vou liberar com exceção de Donald Trump, e me quer saber um outro, que agora está aqui. Pero tu outro ainda me disse, epa, o ser humano não está muito bem do clima, tudo coisa que tem carbono dentro, não está contra a natureza bem, então não está cambiando. Bom, Rubem, porta bo tem coisa assim, concreto, se não sou clima ave na Europa, na América, está algo nunca visto, não comparei com algo de 30 anos passados, a gente está seguindo a América mais com pero según mi está nunca visto. Water caring no usa después de 10 años. Lo que voy a mirar está climate change TI hasta en teoría vendía que no está reversible más. Pero sí. También con nuestro saco de reversible no está queda purba y recepción también casi nada. Sí, que sin cambiar nuestra perspectiva no, de uso de energía fósil, ¿no? Mm-hmm. Pero ha salido también recientemente un relato o un tweet Twitter de tocante de un kiko truth me te paro yeah. Inconvenient truth. Inconvenient truth de Al Gore sí, anto que él menciona just dos aspectos nan ku lota tinku tiene cuenta con él pero agua aquí como back na no pasa entonces no se ya pasa algún año pasaron se papi just dos factores ahí tocante de global warming que sea, ¿no? Pero ese no no va a mirar a war. Anto batinko con apa e otro lo que va a mirar den a vendía ta ku
más con fake news, pero también también con gente que va con arriba incidente. Pero tengo que mirar en la línea de temporada de huracán que no sabe qué pasa. Que me indica no está algo nuevo, está una continuación de manifestación de climate change. Hopi, ¿cómo se dice? Cruel. Tanto se acelera. Pero si está algo grande, global, con el nivel global, no se va a atender. Pero en perspectiva, para 2018, global o local, climate change está un dinero seguro, tensión global también está algo seguro, no se abre ahí. No con fuerza, pero mira, es caricatura de. Di líder di Nord Corea, ku el líder di Merca, ku es un di mitama grande ku dibo. Esta es una prat, pero tapa bo paso bon sa mas ki bo pensa no. Ni tariba en nivel no sabre el 2018. Bo tin e situación nan humano político de Latinoamérica. Mi chiede bandi Siria na e teina botting e problema nan to sriba a nivel global nos tin nos reto nan sicuro lo che pete sin di falta di je in general da liderato liba nivel mundial de sentido cu hasta liderato moral como vai bem, bota sim de falta de Obama, que Kiko bota bem, se já tem ainda um homem a mais respeitar no mundo, mas sua posição está cambia, tem uma esperança de Justin Trudeau, mas com todo respeito, comprar com o que tem agora, que seguro, está destacar, Macron também, mas não pode ir na necessidade de liderato. Moral global, anto bambisa onestamente papa também su status de rockstar com sua idade e não tem impacto que ele tinha dois anos, três anos passado. Na meu conceito, então, mas eu senti falta de vacuum aí, então, segundo mim, é um problema muito grande. Sim, eu vou mencionar moralidade. Segundo mim, tem a última dia na news, está sali hopi a pedofila. Pedofila tinha um grip hopi, ela passa hopi forte na América, por algo, bota mirele. Então, não está papi de qualquer gente, papi de ele tem que estar envolvido. Ele tem de Hollywood, então, feijinana, político, turismo, financeiro, tudo está envolvido. Mundo de justiça. Onde esse está chega, segundo me permite compreender, esse nota, esse está simplesmente o terceiro iceberg, nota é totalidade ainda. Mas esse também pode chegar em liderazgo, que normalmente não se acostumbra com ele. Então, nós não sabemos aqui, ou nós temos ideia com o Leo esse lo vai a junta sua mesa. Foi Berlusconi, me arrivou da tempo. Sim, mas é uma coisa. Mas, me apunta a mim mesmo, hora por hora. Me apuntando a mim mesmo, por um tempo. Democracia, mané, nós conhecemos. E democracia, mané, nós está expect. O democracia, não é servir nós. Graças à governação do povo. É mais um overall. Bastante peso. Me sugerente da. Se tu és papo de perspectiva de 2018, me prefiro handle a perspectiva para mim, para depois nós eventualmente vai over na conceito de democracia. Se você tivesse 2018 para Corsó, by the way, onde é que você nota na Corsó? O Corsó tem até den fim aí. Me tem a impressão que o Pia não começa a entrar ainda. Se não começa a entrar a mês, está bem bom. Então. A sense of urgency. Sì, ma mi dice buon tempo, intorno a me. Mi rimane Alba, busco un modo di bello differente, e per differente cose, e non ho una cantore. Anto, il nostro inferno è d'acqua, e noi, cana falta a breve, però, ma sì, pensa, ora tu mi nota di certe cose nel medio, perché mira,
2019 te ai, mas a referindo já acaba Ruben com hopi aí no saca, com nos mestre clapa 2019, riba seguro dos três pontos de agenda, com a refineria, riba reestrutura DB e riba offshore, tá para mencionar três. Riba um de três nos nota claro, ao contrário, riba turno sai a contratempo, no saca, fim aí passar com nos finanças públicas, tá de hopi mal estado. Nós me saca hopi milhão fora de economia que para o vácuo nos pode ser e presupuesto. Nos notícias não fora de turismo, não está muito além da dor. Aerolinha tampouco não está muito além da dor. Nós temos um problema de Venezuela. Havia bem acerca com mina fora de Venezuela não pode chegar fácil. Vale suar para real, não tem parte mais grande nas minas também de Venezuela. Abbiamo mai detto che con un problema con grande half con questo ora così a persone sono proprio nel nel supermercato ti ho bisogno di bene se non mi dia meglio non sono sto buscando soluzione qua e da luogo mi sta chiedere che ting Ruben ta cu e no abira pendo sheis. E la birra è una totalità molto complicata. La struttura è sempre una totalità in realtà, però è ovvio che è in realtà. Sempre una totalità, sì, però nunca no, penna, ya, nos non mira una soluzione fija per noi. Tenna ora che abbiamo una soluzione, però è nota completa, però è per migliorare, per migliorare durante il tempo, però non abbiamo una soluzione fija per la direzione che stiamo andando, è quella che stiamo facendo. La camina nos haya algún contratiempo, anto es aquí nos tengo derecho. Anto hace también un pas artificial, es ni un normal, de exuberan de pain, abrir manera un normal. Anto ese es mi miedo. Anto tengo más como dúvida, también es importante. Nuestro sistema social, pensión que es como el fondo de fondo, como ya me, la tour, cosas que nos no, no puedo cargar más. Lo que más es notable está viniendo back aquí en NAM, me di cosa sale bon, resulta nos gobierno, de ese sentido que nos referimos a plan integral, nos referimos a National Development Program, nos abinco Element Development Goals, nos abinco nos también midi lo que nos logra a lanzar el banco de estadísticas que mira el parámetros na e. Però lo che mi nota è che la crisi è una grande, che la traccia strutturale non soluziona, non si ha tempo. Non si può dire che ci sia un modo di crisi management, anche se mi chiede che ci sia un modo di governare per i prossimi 2 anni sicuro. Per il motivo che ci sono prese, non sono tanto recurso per la comparazione di handle crisis e di altre cose dry. Sì, dry, long term. Anto, che la crisi è lo che può essere meglio che è buono per Corso. Lo che non bisogna Angelo, è che Corso sempre funziona bene in crisis mode, anto sempre Corso sale bene in crisis. Hasta tanto un tempo non bisogna che nostro manage by crisis che non sta creando nos mes crisis per nos excella a meno da qualche teoria no sì, passo bon, quizás antes però sì. Qua che è passato sto facendo insomma in maniera e velocità con tesoro non tapai e non è possibile mas passo hasta che era lo grabo sempre e non garantia che bia che lo grabo a trobe andata un be e tengo che da cosa si logra ya poniendo tu costo in perspectiva. E também era um ano difícil, ando seguro se banha de algo também como a mira está com nós não está organizando nosso problem solving capacity. Que me que sei, se a mira quem está a chamar para sempre nós estamos a operar de modelo de vez em quando também. Que me lembro que nós estamos a fazer formula de vez em quando para lá ganhar uma assim aí. Anto no come nemmeno bes per casualità mi ascolto il collega Gonzalo anto o maniera chiama anto e di ya ho piena by bim per e a fissorna che è messo sono andi sempre anto mi dice e ti in tutto il mondo e non
Não sou muito confortável. Então, o que ele disse, Rubén disse, parte da verdade, é sentido que não tem sense of urgency. Não tem sense of urgency, e segundo nós estamos colhendo, vive um reserva, vive um taio reserva demasiado largo. E o taio reserva, então, disse, está em abundância, que nós temos até 86. Nós aqui, a creia certo reserva na seca nós, tanto em SVB, que estava até em Bolé de Labijan, nós estávamos em Saint Martin também, em SVB, que estava até um população que não estava virando mal o hobby, e não estava young, que bem não também estava até Iuda. Então, botim e isla, botam também um taio reserva, botim e problema com a Holanda a toma é 1,8 milhão florin over de devenan, e sei que mesmo nós quase não estamos pagando interesse. Então, artificialmente, o interesse não está bom. Aluel aqui, o interesse não está mais alto. Mas não está virando mais alto, que o sense of urgency tampouco não tem. Então, está já desesperante, e que tudo é barato que está aí, e o banco não torna que fia. Para sobra, tem gente companhia não, não pode hipoteca, não pode... Aqui com a vista, nosso problema não é compresso bem seca. Então, o problema não está seca em gente grande, o problema está manifestado em juventude. Em seguida geração. Sim, passou a hora que está em atraco. Um monte de 20 anos agora não está, é dia que está assim aí. Ou seja, não tem nada mais trágico de uma família com coisa assim. Não, não é começamento aí. Começamento aí. Ou seja, então, aqui está passa, está compresso o problema, não quer, mas copo não adiante. Lugar bom escopo adiante, para vender den a seguinte geração. Então, você pensa que está aqui den a seguinte geração, antes de você vender den a coisa, não só começar com ele, é parte de moral a trove. Para sobre, se você tem uma abuela de 36 anos, tá, que é a vizinha, seu de 24 anos e seu neto de 12 anos? Então, é de neto de 12 anos tem um filho. E dou luna dentro do braço. Bom, sim, então, mas compreender também que, por exemplo, tem três gerações de dropout a aqui. Exatamente. Tem a abuela, eu, e o neto da tá praticamente dropout. Exatamente. Então, tanto três, a core também tem o way. Como você disse? Tem understand. Sim, sim. Que vem de uma cultura de understand. Está criando. Exatamente. Mas, o ponto da quando chega aqui, se você me segue, pensa e mira a literatura, eu tenho lá com uma pessoa que pensa coisas, mas eu mira toco e neoliberalismo de Pakenbeet aí na 80 bem aqui, ela transforma, mas esse artigo que eu estou bem referindo já também de The Guardian, que a minha não pensava que ela transforma a DNA de sociedade que ainda ela faz nós assim na individualista, egocêntrico, basar e acumular material e sem, que de facto ela vai assim no extremo que outro valor não que não está sem, não está conta. Basta me implacar. Então, isso aí, bota a mira, da passa. Então, isso aí, para mim, vai back na crise moral, está de onde está bem, então, como está. Turn around, tem alguma ideia com o tempo, bota vai ganhar uma correção, sim, mas até no artigo, não me lembro. Mas para o que toca um tiki, o que nós fazemos? Na final, tu ainda vai pontuar, se é 2018 que eu faço. O que me dá medo é que nós tem certa coisa que nós fazemos, que nós não estamos fazendo. Esse sector que nós temos mais chance ainda para. Quanto a nossa economia do turismo. Então, para trás da parte, turismo tem good news and bad news. Também indo atrás, tem um custo estrutural no turismo que nós não está assim, ilustrado de como não quer regra, bom manejo de turismo, simbolizado de nome, um diretor. By the way, um talento de Corsol, que nossa ninguém de onde é posto, está na banheiro. Nós abre um mega pier novo. Bom, per esta que é uma visão a isla, nós temos que resolver um plaza aqui não,
Nós tínhamos um ainda canta com hard rock também. Nós tínhamos um hotel Marriott Courtyard aqui pouco, nós também tínhamos bem. Quando está com. Na holandês, nós temos um doorpakken. Então, e na minha vida, nós tínhamos tudo econômico, mas aparentemente nós não tínhamos e power para push a cena. Esse é um sector com. Segundo mim, tem hobby elemento que se nós põe um fogo sobre ele, nós por quanto é sector e se tá assim, vamos explicar cá, porque é sector de refinagem tá, tá claim hobby hobby de nós tempo tempo agora aqui. Mas agora eu vou mencionar que, por exemplo, banco não por nanta suppose pota vai vedo na mas as rente mas travel pa com as bau não não é rente da bau o problema tá que não tem o return on investment tá que da bau a teoria tá põe que torna não tá fiável sim ok então não tem chance para a tua placa dit não se perdona que me digo não que tinha capacidade para torna não tá sim por sobre a perspectiva pa expertos pa returning Notei. Notei. Na nota mirei, em todo caso. Na nota mirei. Na nota mirei, sim. Na nota mirei. Então, tem um caso assim, que pode mirar, tem diferentes coisas que está colocando, não tem que ter ainda. Passou a litárgico, não? Por exemplo, nossa desgraça, com o dia de Haiti, que tinha temblor, nossa perda, tour, dois de nós, de conhecimento, e não está tornando dados, não tem dois laptop. Então, já é coisa que me disse, gumi não está bem dentro de 10 anos, que coisa que está assim, né? Então, eu me disse, tu nos costa e dat kracht como esse tem no ti, CPS. Nós temos 30 anos, eu me disse, que não tem basta oplegger. Tu fim de ano tem mesmo um problema, e crana anda bio. Tu rende, aqui foto rende, olha na firma de novo, tu rende tanto saco que coisa não está bem sucedendo. Passou ele na ita conheci que não nota hasi lo que tinha hasi. Então ainda é crana nota bestel, ainda é oplegger não dá, mete mesmo oplegger bio não foi dia, ainda que ele está Holanda regalando se coisa não é. Então ele está aqui é toda 10 anos, petróleo está 30 anos, está aqui, tempura nós temos aqui, nós temos hasi. Não como né? Então botim é airport também, que nós começamos com Bechtel, ganância não enorme a baixo para Bechtel, então sobra basta sempre nós mesmos para conhecer coisas, nós mesmos para desenvolver. A ONU mas nós estamos com 15 anos dentro, passou a OSI a começar a dirigir até como quer saber nós ganhamos um prêmio pouco dia para ter Caribe 100 milhão aeroporto não, isso com a mídia, pero não avisa que nós estamos 100 milhão aeroporto não. Por isso aí também é largo metragem e gastando roupa sem. Prioridade na nossa própria aqui na como chama e refinaria tá exigir hopi e me deve ser verdade tem que exigir hopi para Kiko simbolicamente é um costo hopi profundo para nós pero pensar bem me dá falta que era cubo é dilema que nós tini na Corso nós tá queda funcionar de um sistema de patronagem anto patronagem tá para diametralmente contra de uma sociedade que está funcionando riba capacidade e riba conhecimento. E mesmo botim ter uma infraestrutura, ter um aparato que rende imposto baseado riba patronagem, para poner um pouco preto com branco, que de facto não por machá, anto se está assim, lá não por, o resultado que sim não por, pero não está guardo põe em nome para o de cater para uma entrada fixa, uma comunidade, etc. Para não nota deliver para a comunidade, tem outra estrutura que nós temos hobby ainda a inventar em anos 80, como da Hure Consultant, para bem assim e trabalho como aparato, não para assim, pero é aparato suposto de assim. Pero em nome também é construção de consultant da Bira, que tá bom com os pinches não para assim consultant, que me diz. Não traga a solução tampouco. Aí quando você chega e vai rond, tá quem tem que conhecimento para resolver o problema? Quem vai vir a lam, para sobra, riba turca minda, para excluir conhecimento. Queria me conversar, Rubem, esse máquina,
Um amigo contou-me ironia que se Bovac é envolvido em razão de chora de hospital, para mim, se ele preto ou branco, é de cume, fora do ponto de vista, e um gênero que está na ronda, supervisa a bola de hospital, não tem conhecimento de bola. Então, para ilustrar, pero não está cobra, mas mira um cabeça de um matutino, se comendo, diz 60 mil euros para a luna. Que me diz, tem gênero que cobra 60 mil euros para a luna, me põe de vista com a direita, pero al menos, tem esse expertise, como está confortável, como está fazendo o trabalho de vaca, me placa. Então, isso não está passando. Então, você está mirando estruturalmente a coisa. Que me diz, nós está gastando roupa. Então, nós nota uma inversão, nota um gasto para pagar conhecimento para nos fazer o trabalho. Desperdício. Yeah? Conhecimento que está dando um impacto também com o back, então, em return on investment. Sim. E tem de haver, de quando se assassina aí, banda de patronagem, nós está uma sociedade top loyal na outro. Nós estamos loyal na persona, não na princípio. Rubén pode estar capaz de integrar, mas não é meu amigo. Mas você está capaz de integrar e meu amigo. Então, se nós não somos amigos, não podemos usar. Então, é inerente na sociedade, chiquito, sim. E outra coisa que me admira, tem muito talento, muita criatividade, é geração nova, não tem que ser empreendedor. Mas o aparato que eu descrevi aí, está fazendo mais difícil para nós. Mas eu hope que não tem hope energia, hope perseverança, tem tanta logra, mas esse está camuflar e está ganhando-nos com tudo que a gente pode lograr. Mas yeah. Segundo mim, está um grupo hope chiquito, com hope suelto, hope talento. Hope great, como se diz em inglês. Perseverança. Mi te preso un cosquín, ¿no? El punto con más preso en la asociación nos ha atendido un vecchio, pero el punto con mi te preso es que esta asociación es más seria. Ejemplo, en Holanda, ahora que tengo, elecciones, un partido grande tiene problemas para la gente rivalista. No te quiero cosas que pasa, no puedo hablar también. ¿De cómo? Para pasar, se puede decir que es un emprendedor, ¿no? Emprendedor no puede ir así, buen negocio. Bem bom, não tem muito de perder com esse sistema lâmpico que tem que funcionar. Consequentemente, quem pode quedar em rivalista, pode mandar um romance de pão ganha assim é de vida. Então, eu rei, a perspectiva é aí, vamos lá, que por ti tem a direção aí que não se precisa guardar, é daí a mente que lhe parte aqui. É seletivo, é maneira que a sociedade arrancada em outro está pondo, que é parte, é nicho de político montanha, é minha, é de uma paz política. A receita 13 nossa é hecho que nós aqui na Corsol nunca não invertimos, nós temos um sistema de educação que está aqui seguro, está wanca. Não está optimal, então nunca nós somos nunca investição de criar um cidadão, ainda vista de criar jovem anco que vai a forma destacar o mundo, essa é uma ironia, um contraste, mas criar um cidadão que por maneira outra vista hoje bem serve de aparato político com qualidade, ou seja, que por trazer um aparato que é aparato para funcionar a um nível alto por servir é cidadão. Essa é uma coisa que quizás nunca nos não invertida, mas... Sim. A medida que ele cubo, o que tem, está com nós depende muito de... Nós não está trário, mas gente, porque nós está em bestiurskunde. Você tem uma propaganda para gente não vai estudar bestiurskunde. Você tem uma bedrijfskunde, mas o bestiurskunde estava inteiramente outra maneira de ver a sociedade por de bedrijfskunde. Yeah. Plus, você ganha que não tem filosofia mais na universidade. Para elaborar um pouco sobre o que você visitar, basicamente, nós temos noção de que conosco está para a nossa comunidade para o baile de tem quadro de... Tem a parte de bestiur. Você visita bestiur é uma área com mestre, mas a gente é mais educada em direção. Aqui com mais
Lota, Bompa, Tim, Hugo, é jovem não por guardo, bisa, Kiko, não por vai estudar, tem jeito. Pero, mas mira, duas coisas. O ponto com o Rafa Resilante, ou é super como chamamos de qualidade política, é tão legítimo. Logo, me te quere que, logo, mira, paulatinamente, governação não tem a solução. Isso é mundialmente uma coisa que eu tenho medo de ver. Consequentemente, o rol de governação não dá para buscar solução. O mercado aprova, quando pouco, não pode resolver o problema. O que eu tenho medo mais e mais está que tem de três alternativas: civil society, NGO, of concubinamento, gente para gente. Mais e mais, eu tenho medo de gente para gente está tratando de resolver o problema. Ando bota mirele paulatinamente anto bota pagatino per ete si na mena bom exemplo ko hopi hende bai na o conoce anto e plataforma na kutini social media ta si è possibile mi te mira hopi solution por exemplo e solution di sicurezza de mobario hopi bario te riba app di sicurezza. Cada vez me tem um potré de um auto suspeitoso com o corre de bairro, sabe que me dá o que me dá mira que não dá a polícia, não dá o governo, tá não com a mesa, tá bem com certa solução, mas tem ele a nível de sociedade, também tem a roupa e solução a nível de combater a pobreza, ajuda social, tem a roupa e solução a terreno de recycling, tem um come em duas e mais para fazer. Que é a share economy, que assim, não? Que é a sociedade, o balanço, quando se mede em 80, 90, 2000, bom, não tem o que assim, né? E também vira completamente outro, e solucionam, luta vai mais horizontal, nós com nós, então nós busca um governo, busca uma corporação para resolver o problema. Nós vamos um pausa comercial, nós vamos ver se aqui tem 21 milhões. Oye, te dan danke por la sintonía. Nos stay back de 2021. Nos está bezo con un kick-off para 2018. Ahora nos está conversando con Miguel Cude, nos está el señor Angelo Leidens y también don Rubén Suriel. Ahora nos está terminando la parte con Miguel. Basap, ya más ahí, en mitad de la conversación, junto con el presidente del Parlamento, Junior Millicent, também Alex Rosaria, então me dá para depois ganhar vista com inteiro aparato de governo da de um outro amtenarei e tudo isso. Uma pergunta que me faz é que me querem dizer flabbergast. A pergunta é para que me boca vista com não tem funcionários respeito? Não. Não funcionários. Não, pero é verdade. Tá, tem que dois empresas seguro, mas fazer um scan. E tempo seguro. Werk overleg, não está muito estrutural. Dus, não está tem uma reunião, um bem para semana, com um jefe ou um supervisor, está sinta da papia. Vá quitar o projeto, não conta andando com ela, ou conta baiando com o produto. Que me andi, ofer de equipe, não está papiando agora. Riba Kiko bota mi di funzionamento. Il funzionamento botin un lista, per il lista si può fare per capire, of un lista di a base di cosa che tin botin planeato per passa. Anto io mi da punto mi messo conseguentemente onderhoud. Di lo che sia, di borrelan, onderhoud di gebouw, onderhoud di volanta di altro. Si tin un reto, si tin un cos di hasi e anche in da reto. Da quel di reto, hasi, in quei hasi. E cosa senti qua si? Butta bo plana no ordo. Kiko bo che logra butta metanang, butta ne duidelijk. Después di tempo, butta un funzionere, spec, un come ti visto, un conversation di papa, evaluation. Bo può evaluare solamente se butti un par di metri di scrivicava. Proponè di lanti. Sì, ma non da visa con momento sbonota midi, bono sa, come ti vai lanti, si fa. Da impatto, da inimportante ore. Basicamente. No. De outra maneira, mira, governo tem, parlamento, governo tem, para servir a comunidade, sim? Mas para dentro também,
tem tudo é aparato governamental e de parlamento, tudo é na asa de parlamento, tem língua e direita. Mesmo direita é aparato e promessa. Se não, vou para o bingo. Quanto bom desejo, quanto bom perspectiva que você pinta, mas não pode funcionar esse aparato muito bom. Então, esse é um ponto que eu acho que marca um bote bastante grande. Para 2018, esse aqui é um dia de direita para dentro. Comissão é personal, maneira de esperar que não para evaluar o progresso. Eu estou referindo a persona, o desenvolvimento de persona. Na capacidade, na perspectiva, na mesa também. Para por na mesa também generar e drive e movimento para desenvolver nosso país, desenvolver na mesa. Para nós vai lá, então nós todos temos uma ideia assim. Consequentemente, então, o que eu vim é prático, nós estamos aprovando o canto de corrupção. Se é aparato e não está bom em cada outro, botou tudo só de buraco para o outro lado, tudo só de corrupção. Correto. E não tem político que deriva, está só aparato e dentro do interno, e que é assim, está corrompido. E está aí o número. Não, e tem um outro coisa também com a mitador, com a ação civil também, como tem que parar, com o nosso sistema jurídico não pode lidar com systemic errors, que nem erro não sistêmico. Então aqui nós está assim, bem gebrek aan beter, nós está com é um hende de um sistema castigue. Então aqui nós está assim, bem, nós está com é cabeça. Pero é cabeça aí, não pode funcionar su só. Passou é corrupção aí, passou é checks and balances não, tem o Banco Central, tem a RDK, tem o BOU, tem a Aqualectra, tem a imigração, tur e não pode trazer su só. E tem que ganhar um voeding. Tem um capilar sistema que põe com o homem na top, porra assim. Se você quita a gente até arriba, você não faz nada na pirâmide que você tem bom, não? A pirâmide começa a produzir um seguinte problema arriba. Então, eu pido a nossa cortico de nosso processo não judicial e, portanto, de injustiça, eu tenho que fazer, porque a justiça já está repressiva, acaba. Você está preventivo. Então, e nada está pondo. Tem um tipo de companhia na grande, que tem um outro grande, de Kiko botin com baia assim, um slachting botin com baia assim, para sobre o PBA, é um homem na cabeça, e tem 20, 30 ainda, que mantém ter uma cultura a ordem trajar, ronde e persona aí. E cultura aí está cambia, of. E the koning is dood, leven the koning. En teorie, het kost dat zie. En toen met Sigumi nog steeds bezig met perpetuar een systemic error in onze sociedad. En dan zei je wat ervan. Sí, a mí también tiene su perspectiva. Si esto es un systemic error, entonces nunca no está consciente de cómo el proceso no tiene cada otro, cómo el proceso personal. E o sistema não tem cada em outro, não tem que vai, não tem que integrado em outro. Se não está integrado em outro, então tem um fault de um e não. Então você põe a fault riba a persona, of uma persona, que tem, quizás, para começar, se o sistema não está funcionando, não pode medir, está aqui com a falta. E se você medir, está skewed. Está skewed. Você não pode, é que você pode reparar, que você pode pôr a persona. Está mal medir. Então, você põe um rende para castigar publicamente, para botar um rende para botar na sua garganta, para mostrar que você é assim. Mas a falta não é segundo que? Não. Ainda falta sistemicamente a você. Se você é bom, não? Den fin de año 80, es bien año 85, bien arriba, me quedas año 86, pero tiene un schot que tú eres ahí, nos trata de bai biba con una realidad que nos vamos a confrontar en día. Hope que el problema no con nos tiene fe aquí, fe tempo, para bom, shala bai offshore bai e tempo e doc na problema, alem, tu dice, então, problema não com fe 86 tá é mesmo uma história. Lo que tá bom de ano 86, ando me tá estender de 86 bai 2000, mas mira um intento genuíno de vai trazer mais base de conhecimento.
anto mas miro te kratiko anto ba mira hopi professional na young den e time span e bini lo che ma mira despues paulatinamente de spesti accelerata ku nos abai back na e sistema di patronage e seta uno e di dos elementi come mira ta ku descredita know-how. Dus, nou zijn wij back naar patronage. En toen met de bingen die bekoeien, Robin. En toen wat dan meer, ik is snel dat in puesto het virus mondiaal die griet aan de hand. En ola die voor zelfstandigheid. Kom eens aan, silicone, de 25, etc. En toen, het fenomeen, ik ben meer, dat nou zijn creëren. Hopi overheids en wees, en toen ik was maas met tabel, dat ik een salaris na een tabel, nog dubbel, dat bijna 4, 5 bees, maar dat ik mijn esit na je, bijna hopi interessante. En toen denk ik zei, bo a crea, dus patronage bin back, is nou ku abini, denk ik zo'n basadi, riba conocimiento, et cetera, poco poco a perre na anker moral, e lo che non sappiamo mira ta de caso non cu da word eta la cu pa motivo na default di checks and balances e critica di black jet set in parte da fitna che me di in anta me ba mira cu bo professional nan hopi be a perde na mia credibilità ad in an bo ta ha e argomento pa desacredita nan cu uno na nota husa na conocimiento de la compañía de lante o sociedad de lante, está en la mesa con Andavac. Entonces, y otro caso, hablando sobre el sistema, lo que el sistema judicial está, está la cierto problema en el sistémico. Entonces, lo que me mira fue el underzoek, en el caso de la lante, está, que hoy se han disparado en la compañía de NV y la compañía de gobierno, en verdad. Pero, no está atendiendo la consecuencia, e accountability not not attende che buraco però by no to rende sa o mi che generalizza anto crea un problema però no è un problema te oh no qua di cosa hai ecco e social media non ta qui teni mi ta guardi nel sistema giudiziale o ministeri den e caso non co mi ta vada hobby seca involvido in genere o dai un ministerio pubblico ta drenta den caso e ti trasso su requisito ar di 20 più pagina. Después, Jay, in un certo momento, tre juez tambe tabiega un caminda, of, por ejemplo, es un di Banco Central, e la tra un veredicto di 24 pagina. Ante un hombre sale libero, por ejemplo. Fa Kiko, un juez ta tra 24 pagina, anto torpa e gente pa so e juez che pa bolesa. Unta ku e hombre a sali liberta importante e che pa e sociedad lesa e veredicto anto busca e medicina nan pa che problema no de hombre pa mostrado ku ta den e sistema tin error pero ki botanya ni 40 nota pikiele ni radio na nota pikie pa nan ku un pida quindi bisa vai ah we no sto ban papia ki ko juez tal e tal a papia den tal caso. Da chi che la spiega a chi non è in quello? Da proprio dire contenuto di... E veredicto. Da proprio dire persona, come persona tra personalmente. Ah, quella è 24 pagine, da poi questo off un cammino. Sì. Non ti sei l'idea di questo e la scrivi 24 pagine, non veredicto. Ma tu mi dici una cosa molto importante. Ma come sa, se non passai con lei sa... Constitution. Pero sorto di cosa en que en verdad duna un visto mucho más amplio di contexto di un corso pasa. Por ejemplo, voy a debutar mi cola en verdad di Papa Simeon, que disparse di Monsignano. E sei de trigger, diciamo, ehi, è proprio importante che noi sappiamo di chi ventana non si vede questa vacca. Ora può anche dei ventani, lui dice, ehi, cosa che ti tocca a me? Tocca a nostro. Sì. A me e io so, nostro chi non, e questo tocca a nos. Quindi, in questo senso, è da me di pensare, come media, tu non cosa per noi
para nós mesmos, para aqui mesmo. Por isso, não, isso aqui também é uma parte muito importante para nós, por uma informação, formação é. Sim. Miguel, tocante nos de nossa economia, nesse drive, nesse influência de investors, que vinham agora aqui, a parte de estancamento cultura cena, de decision making, que botou aí um cosco da. É problema que nós temos, Rafa, está com mais e mais gente no Corsol, aí chega a um nível com sobrevivência liberando roupa difícil. Mas também a dentura investigação com pobreza é um problema real. O problema é que nós no Corsol estamos sempre o Corsol está roupa bom de camuflar a pobreza. Então, tem roupa aparentemente estratégia para survive. Então, me está querendo que a possibilidade não é está virando dia para dia menos. Agora, bom, se você mira a cifra de desemprego, então, desemprego de juventude, Angela referindo já acaba a três gerações de understand. E o problema está grande. Agora, de qual é o problema está roupa grande? Me deve reparar com roupa profissional ou político que está em não, que tem que handle o problema é está viva de um bubble, então de uma zona de conforto que me tá querendo que passifra, então papá não pode captar que, em verdade, sim, tem problema assim, né? Pero não nota sentir-lhe com grave e problema tá para a gente aí. Então, não tá deal hopi cômodo com o problema aí, mas que com torna boa intenção. Vamos ver um exemplo. Me mira, Néstor Kuhlman, com esta move, então com este empenho para si, mi no potil de ku e no tin buena fe anto ku e ke move no obstante sei bono po sinti e dolor di e sun ku ta trata di survive anto e dolor e ku hopi hende ta survive e no tun bombase pe economia economia orba de survival mode no te modi mas produttivo anto da bien e o fenômeno acerca, então sei, da discussão de minimum loan, botin é working poor, que me bota atrás, então é costa assim a camuflar, pero de facto é trabalho, nota estratégia of a fórmula para survive, para sobre essa nota chegava, só é tá bom de bastante minimum loan, então tipo de sociedade assim nos aparabira. Conostando e não botin com a conversa de fo. Nós tá queda com o manejo econômico, tá queda o manejo de meeting com score um hotel, meeting com score uma refinaria, então supostamente esse tá resolver todo o problema, pero a história aprova nós sim, boa lá escapa economia, high lá escapa economia, e esse aí não tá vai resolver. E outra parte como não tá querendo, tá quando avisamos se deregular, quita proteção de labor, etc. Tampouco me não quer dizer. O que sim me quer dizer tá assim, start negócio fácil. Para sobrar e jovem, que eu sei, school of e homem, que eu 50 anos, perde o trabalho. Que é para start o negócio. E não me está um MBA of um fiscalista para me estar para um pedido de negócio. Para sobrar, esse é que é assim, é que é bom. Há algo que é cobrar um par de renda para ter uma entrada para survive. Então, antes na Holanda, você tem medo de stance diploma. Primeiro, envolve que o portal não acaba. Acaba seu ulo, o tempo, e você tem 7 classe, ou você vai. Então, eu quero vir um comerciante chiquito, e me espera, há seu medo de stance diploma, e me se compreende que o belasting não que tem que pagar, conta rechte em um bookholding, hobby básico, ou depois, se conhece.
e ti mandi in su negozi anche che reati Miguel ha menzionato una soluzione Ruben ha menzionato un altro e mi sembra una combinazione per sembra research che ti dice che dona esen por ejemplo dona un día posible habría apertura para gente crear una mesa compañía no solamente nota duradero está nada ya nada ningún problema antes durante tiempo entonces todo se va a caer de me se dona un paquete de cosas que te facilitan te ayudan entonces también es la capacitación de persona para por sí queda de la función de su mes la subun stage sí sí pero sabes qué ironía. Te compare a pensar, mi tambe da bisogno di manejo di MKB, mi den clan bedrijf. Te ora era porta sala